Brasil pra tomar. Só o Marcelo e simpatia. Tá engajado, cabeção do grande brother, acelerando pro cabeção do Rio de Janeiro, tá ligado com a gente? Quantos minutos tinha dado, será? Deu quantos minutos de já? 15 minutos e pouco, já ia abrir as duas voltas. As primeiras já tinha tomado a bandeira de duas voltas. Faltou 15 minutos e 36 de pra lá. Putz. Ah, se cair na largada ele caiu também? Ficou preso atrás do cara. É, rapaziada, é isso aí. Valeu, Lê. Fim de prova. Tá bom. Quem ganhou? Quem ganhou? O 14. Top.